Disse que te ia comer e comi. Bem-vindos a mais um vídeo Lipstick Fashion by Sandy. Espero bem que este seja o último vídeo de 2020. Eu estou a contar conseguir que ele entre ainda em 2020. Vai ser, portanto, o último deste ano. E para terminar então o ano em beleza, se é que é possível, vou então partilhar convosco quais foram os meus favoritos de todo este ano. Considero que foi um ano bastante difícil em tudo, não é? Ainda assim, olhando aqui para as coisas à minha volta, os meus favoritos ainda são assim uma grande listinha. Vamos então lá saber o que é que eu mais gostei. Eu vou começar já aqui com estes produtos de cabelo. Eu usei muito este produto, mas também usei outro da Candice Bernice. Mas este é do Boticário, é o da linha Match. Patrulha do Frizz. O meu cabelo é sempre muito frisado, quando há umidade então nem se fala. E este produtinho é um sérum super cheiroso, mas aquele cheirinho assim a frutos vermelhos, ou lá o que é super apetitoso. Mas é aquele sérum que não faz peso no cabelo, que não deixa o cabelo oleoso, também só uso dois pumps. É muito fácil de aplicar, espalhar na mãozinha e passar assim com os dedos e está a andar. Baixa logo um bocadinho o volume, estão a perceber, e o meu cabelo é sempre muito volumoso. Agora ainda para mais com este corte que levou, ele vai encolher ainda mais, portanto isto vai fazer muita, muita falta e eu vou continuar a usar com certeza no próximo ano. Outro produto para o cabelo que eu uso muito é da Herbal Essences, é o leite de coco. É uma máscara hidratante e eu gosto imenso desta marca. Acho que já está bem comprovado que é cruelty free, não testam em animais e portanto é de confiança. Eu antes usava muito Garnier e afins, mas deixei-me disso e portanto esta passou a ser a minha máscara de eleição para hidratar o cabelo, leite de coco, é uma maravilha. Só uso shampoo, estou seriamente a pensar em passar para o shampoo seco, mas como o meu cabelo precisa mesmo de amaciador para não ficar ainda com aquele aspecto mais baço e seco, tenho que usar sempre um amaciadorzinho, portanto este é uma boa máscara para aplicar. Produtos de rosto, tenho aqui este que eu estou a acabar, da Rituals, que é uma marca que eu adoro. Esta linha é da Ritual of Sakura, eu estou a acabá-lo. É um Magic Touch Body Cream, apesar de ser assim pequenino, mas dá para o corpo todo. E ele é de leite de arroz orgânico e cherry blossom, ou seja, flor de laranjeira. É muito, muito bom, muito cheiroso e muito hidratante e tudo, e tudo, e tudo. Tudo o que a Rituals é maravilhosa, é maravilhosa. Da Ziaja, que é uma outra marca cruelty free e a maioria dos produtos até é vegan, vocês conseguem arranjar na Maki Beauty, no site da Maki Beauty. Este é o Rose Butter, foi mesmo só para experimentar porque é um night cream e não há assim muitas opções de creme de noite, a meu ver, na Ziaja, não sei, se calhar não procurei bem. Mas este foi o anti-rugas que eu encontrei e que é para maiores de 30 anos, portanto para aquelas pessoas maduras, não é? Eu já ultrapassei os 40, portanto já necessito há bastante tempo. E é este banhãozinho assim de 50 ml, que apesar de ter o aroma de rosas, que não é assim a coisa que eu gosto muito, noto que realmente faz muito bem à pele. À noite é quando nós realmente devemos hidratar muito mais para o produto ficar a atuar, uma pele limpinha. E no outro dia, eu por norma eu só tenho mesmo rotina de noite, porque durante o dia a pele está ótima e não preciso de me chatear cá com produtos de manhã. Recomendo, Ziaja, é muito bom. Muita coisa da Ziaja, mas isto são coisas que eu já posso dizer garantidamente que são favoritos. Este é o gel purificante Manuka Tree. E é um, portanto, é um gel que ajuda a fazer a limpeza do rosto e isto é o que eu uso à noite maioritariamente para limpar então o rosto e retirar toda a maquilhagem e tudo mais. É também da Ziaja, como já disse, é muito fácil de usar
E pronto, é um gel transparente, tem um cheirinho sempre muito agradável. Mais uma vez, cruelty free e vegan. Portanto, Ziaja é uma daquelas marcas super baratas na Maki Beauty. Eu não sei como é que os produtos conseguem ser tão baratos, mas é mesmo qualidade máxima. Não vou muitas vezes ao Lidl, mas quando vou, eu venho carregadinha. Aqui neste vídeo só vos vou mostrar, acho eu, um produto que é este, e eu trouxe isto, normalmente não trago para aqui este tipo de coisas super básicas, mas este sabonete líquido tem a particularidade de ser de gingerbread. E quem é que não gosta do cheirinho? A sério, o cheirinho de gengibre com canela, tipo aquela coisa mesmo natalícia. Isto apetece comer, juro, é maravilhoso. E fica o cheirinho nas mãos, depois de lavarmos, é muito, muito bom, recomendadíssimo. Eles têm outros, têm maçã e canela, pelo menos tinham antes do Natal, tinham. Muito, muito, muito bom, a sério, da CN no Lidl. Outra marca que eu adoro e não dispenso é o Boticário, que eu já falei aqui por causa do cabelo, mas esta linha Nativa Spa é assim qualquer coisa. E esta é de flor de ameixa, que é só um dos meus cheirinhos favoritos de sempre no Boticário. Esta loção para o corpo, uma loção bastante hidratante. Eu sei que na altura do inverno é muito chato nós usarmos estas coisas porque estão sempre frias e nós saímos do banho, tipo, queremos é vestir-nos logo, mas faz muita falta porque o frio também seca muito a pele. E eu bem sinto isso nas minhas pernas, principalmente. Gosto muito de usar isto, que tem assim aquele cheirinho também maravilhoso do Boticário, que vocês já conhecem de certeza. E agora vou-vos apresentar uma marca portuguesa que quase toda a gente deve conhecer também, que é a Amanhecer. Eu aqui em casa estou a tentar trazer ao máximo produtos portugueses, e portanto este gel de banho é de coco e mel, portanto não é uma coisa que se dispense de ânimo leve, não é verdade? Tem um cheirinho maravilhoso. Os preços da Amanhecer são super acessíveis. Vocês podem encontrar muito a Amanhecer em vários estabelecimentos comerciais locais, tipo pequenas lojas ou mesmo alguns supermercados. Portanto, é um gel de duche que tem logo aqui 750 ml, super barato e que dura imenso tempo. Compensa sempre. Visto que estamos em tempo de pandemia ainda, não é? Continua. É sempre importante termos à mão um frasquinho de álcool gel, e portanto eu de momento estou a usar um da marca Flor de Maio. Tem 75% de álcool, portanto é mesmo o que é recomendado. E este tem assim um leve aroma a morango, portanto é delicioso, não custa muito a pôr. É um gel que não é muito consistente, portanto é mais líquido, e sendo mais líquido dissolve-se melhor, a pele absorve bem, não fica aqui esta coisa pegajosa, mas cheira a álcool na mesma, portanto sentimos que estamos realmente desinfetados. É a Flor de Maio, comprei também no Maki Beauty, se não me engano. Para as meninas da minha lojinha que sentem sempre aquele cheirinho maravilhoso nas suas comprinhas, este é o perfume, é do Boticário. Ok? Ainda não tinha partilhado isto, mas é um miminho que eu vos estou a dar. É do Boticário e chama-se Florata Red. É assim este frasquinho lindo e cheira mesmo muito bem. E quando chegou à vossa casa, vocês elogiaram sempre o cheirinho das coisas. E é aqui está, é este menino responsável, ok? Do Boticário. Adoro, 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 não paro de usar. Vou ter que comprar mais brevemente porque é para mim e para vocês e, portanto, tenho que arranjar stock. Voltando agora aqui à cosmética, eu tenho aqui dois produtos que não dispenso, não dispenso. Eles já estão quase a acabar, vou ter que encomendar. Não desapareças porque eu vou ter que encomendar. A Neuza de vez em quando faz assim um detox digital, portanto, desaparece das redes sociais e uma pessoa fica aflita. Mas pronto, são produtinhos naturais da Tailândia, são best-sellers e em todo o mundo. Um deles é de dia e outro é de noite. E são maravilhosos porque eles têm imensos benefícios para a pele. Desde serem anti-envelhecimento, anti-rugas, anti-manchas, servem também como base, ajudam a proteger do sol, portanto isto é maravilhoso. Ai, também seca borbulhas, já me aconteceu, uma ou outra, pronto, eu não sou pessoa de ter muito acne,
mas uma ou outra já me ajudou bastante também a secar borbulhas. E assim, os fresquinhos são assim minúsculos, como vocês veem, mas o produto está super concentrado aqui dentro e basta vocês porem só um bocadinho e começarem assim a espalhar pela vossa cara que vocês vão perceber que o produto rende imenso. Mas pronto, eu uso mesmo tipo quase diariamente e de noite já está, lá está, eu uso mais coisas à noite. De vez em quando é que faço assim uma mascarazinha deste durante o dia, mas vou ter que mandar vir mais, não há hipótese. Da loja da Neuza Mariano, ok? Vão ao site, vão ao Instagram, onde quiserem. Tem 10% de desconto no total das vossas compras, porque eu tenho um código de desconto para vocês, Sandy10. Também da loja da Neuza, os meus favoritíssimos deste ano. Posso-vos dizer, eu poderia não ter usado maquilhagem, não ter usado cremes, não ter usado mais nada nesta vida, mas os inaladores eu tinha que usar. Os inaladores fizeram uma companhia imensa e uma ajuda psicológica e física também, obviamente, muito boa. Tenho vários, como vocês já repararam, toda a gente aqui em casa usa, também já enviei para o meu pai no Alentejo. E portanto, este é, tem assim a particularidade de não ser tão perigoso para o Tomás, porque é assim, super fixe. Este é mais adocicado, este cor-de-rosa, este é mais mentol e eucalipto, e este aqui sinto que cheira assim mais a cânfora. Este não tem a particularidade que estes têm, e eu vou-vos mostrar, este também tem, que é, nós temos aqui a parte do tubinho, que tem aqui a cânfora, com os óleos essenciais lá dentro, mas depois quando começa a ficar fraquinho nós podemos abrir aqui em baixo, tem aqui este depósitozinho, digamos assim, que nós depois batemos ali para dentro e volta a fortalecer o produto, ok? Volta a ficar um cheiro mais ativo novamente. Portanto, isto dura imenso tempo, eu por norma não os deixo abertos, que é para ver se não gasta também tanto o produto. Se vocês forem ao site da Neuza, vocês vão ver que tem imensos benefícios, porque ela costuma fazer uma descrição muito boa dos produtos. Para mim, funciona muito bem para desobstruir as vias respiratórias. Não é que eu tenha muitos problemas sobre isso, mas às vezes basta-me só ter assim uma comichãozinha na garganta, porque costumo ter amigdalites. Este ainda não tive. Espero não ter. Às vezes acontece e isto ajuda muito, tipo a comichão na garganta, nariz assim meio entupido, dor de cabeça também, ansiedade também considero, não sendo um grau muito elevado no meu caso, considero que também ajuda bastante, mandar assim umas snifadelas nisto, acalma logo os nervos e portanto é algo que eu recomendo bastante, os inaladores da Neuza Mariano. De maquilhagem, o que é que eu tenho aqui? Não tenho assim grandes favoritos de maquilhagem porque eu usei muita coisa, de tudo um pouco, mas vou-vos mostrar, por exemplo, o meu pincel favorito do momento é este, da Sigma, é o meu único pincel da Sigma, mas posso-vos dizer que isto é uma qualidade incrível. Eu gosto muito do facto de ele ser assim, nesta forma, acho que vai muito mais aos sítios que o produto precisa de chegar, percebem? E portanto gosto imenso deste, além de ser fofinho, não deixa de ser denso, como é preciso, por exemplo, para espalhar uma base e tudo mais. Gosto imenso, é pesado, mas não é difícil de manusear e portanto não cansa estar a usá-lo, ok? E portanto é de uma marca muito fixe, Sigma. Outro produto que eu não me canso de falar é este Epic Ink Liner da NYX, portanto é o meu delineador de olhos favorito, super preto, super em conta, não é de feltro, ele tem um pincel aqui, mas é aquele preto mesmo. E é à prova d'água, que é algo que é fundamental para mim, porque sempre que saio à rua, o sol ou o vento faz-me lacrimejar e isto não deixa esborratar a maquilhagem, percebem? Quando isso acontece, pelo menos nos olhos, eu gosto sempre de usar o eyeliner, mesmo que não use mais nada, e portanto estou sempre com isto. Outro produto que eu tenho usado muito este ano, e que entretanto arranjei outras alternativas, porque isto é uma marca relativamente cara, eu comprei isto na Sephora, mas é assim, este tamanhinho que vocês veem,
É um creme iluminador, ele tem assim um shimmer muito, muito suave, mas muito bonito, que se nota até bastante bem. Que eu acho que é ideal para uma pele assim mais seca como a minha, para lhe dar assim mais luz. Tenho gostado muito de ver, costumo colocá-lo sempre antes da base, para dar já aquele brilho, aquela iluminação à base. Mas também pode servir como um iluminador líquido, se vocês quiserem, é perfeito. Tem um tom pérola mesmo bonito. Portanto, é da Becca, chama-se Shimmering Skin Perfector Scintillant Embellisher e é super, super caro, porque é da Becca, mas pronto, quis experimentar, estava mesmo, mesmo curiosa e comprei assim esta coisinha de 20 ml, só para satisfazer a minha curiosidade. Adoro, adoro, mas já arranjei substituto mais barato, portanto, há de acabar, não é? Para os lábios eu escolhi da NYX, o Madeleine, este tom, e é um Butter Gloss. Não é que eu ande muito naquela de usar glosses, porque com o Tomás, as máscaras, estou a perceber, isto não combina, mas para gravar assim aqueles vídeos com looks bonitos e não sei o quê, isto faz um brilharete com qualquer tom de lápis para os lábios. Vocês põem isto por cima e dá um brilho tão bonito, eu gosto imenso mesmo deste Butter Gloss da NYX Madeleine. Não é que este adereço seja um favorito deste ano, porque eu nunca pensei na vida sequer vir a usar isto, mas foi um adereço que fez as delícias de toda uma tribo, toda uma tribo roqueira, que foi aqui a nossa máscara da Rockline Tribe. Qualquer dia já não a posso usar mais porque são 25 lavagens, se não me engano. Mas eu adoro esta máscara. Acho que se adequou super bem ao meu rosto. Para algumas pessoas, claro, não, mas comigo funcionou bastante. Tem um aramezinho. Se vocês gostarem deste tipo de máscaras, procurem o Easy Rockline no Instagram e peçam, que é para ver se ainda é possível fazer, ok? Eu acho que sim. É super fixe. Custa 10 €. Ok, traz o ferrinho, é super cómoda. E pronto, e tem já um filtro cozido que depois permite então fazer as lavagens. Já lavei várias vezes, como disse, e está aqui intacta, novinha, é super resistente e bonita, que eu adoro. Estes adereços são mais animadores, não é? Tem nada a ver com Covid, mas é este fiozinho da minha lojinha. Que eu fiquei super viciada nele. O fecho é aqui estas argolas que se abrem assim. Tem aqui um cabelo, sempre fixe, mas também não seria meu se não tivesse cabelos. Portanto, é uma espécie de. Ai, continua aqui o cabelo! É uma gargantilha prateada e eu estou viciadíssima nisto. Use sem me cansar. Mas também gosto muito deste fio feito em macramé. Com a pedra da lua, super, super bonito. Adoro mesmo, dá para usar mais juntinho ao pescoço ou então assim, tipo pêndulo, mais comprido. Foi feito pela minha amiga Mónica Aveiro, nunca a vi em pessoa, mas já a considero assim do coração. A Mónica Aveiro vive nos Açores, em São Miguel, e ela tem um projeto que eu vou deixar aqui em baixo, para vocês também visitarem. Ela faz coisas lindíssimas à mão, e isto foi uma prendinha que ela me enviou que eu fiquei louca, adoro. Para quem está aí desse lado, ainda são algumas meninas que também fazem vídeos aqui no YouTube e tudo mais, recomendo muito recorrerem ao AliExpress, por exemplo, para também há no Amazon, para comprarem microfone. Porque é algo que faz realmente falta e faz a diferença. Eu não uso para estes vídeos assim, eu uso mais para o podcast. Porque às vezes há aqueles barulhos de fundo e eu gravo o podcast em qualquer parte da casa, e o microfone ajuda muito mais a concentrar ali a voz. E ele vem em perfeito estado. Traz esta patilhazinha para nós prendermos à roupa. Traz a esponjinha no microfone a proteger. E ainda tem esta para o caso de nós
gravarmos alguma coisa no exterior para não se ouvir barulhos do vento e essas coisas todas. Portanto, acho que é um aparelho talvez caro em lojas normais de som, mas se comprado online, tive imensa sorte. Diz aqui na embalagem Cool Vox Professional Quality. Mas pronto, vem da China, mas pronto, é porreiro. É porreiro e é algo que eu tenho usado bastante e recomendo mesmo. Depois, um outro dos meus favoritos este ano foi a minha agenda. Minha agenda de cortiça, adorei esta agenda. Não gostei tanto das coisas que tive que escrever aqui, principalmente no início do ano. Mas, enfim, eu gosto sempre de usar uma agenda todos os anos. Quer partilhe muito, quer escreva pouco, eu gosto de usar porque eu sinto-me mais... sinto que me vai orientar melhor, pronto. Pelo menos ganho essa ilusão. Essa ilusão de que consigo planear melhor os meus dias, as minhas semanas, tudo mais. E gostei imenso desta particularmente por ser em cortiça. Achei super bonita, foi-me oferecida e entretanto o ano foi o que foi, vai ser uma agenda que vai ficar marcada por mim, sim, mas pronto. Entretanto, para desanuviar, comprei uma da Mr. Wonderful nos Correios, que é assim, é uma espécie de bullet journal, mas que tem também espaço para escrever diariamente. Mas depois tem assim estes stickers todos que nós... Estas maraquices, vá! Imensas, imensas coisas, meu Deus! Enfim, imensa tralha. Mas que eu acho que é engraçada. A capa, não sei se já mostrei, diz sonhos, vitórias e planos. É a agenda de 2021. Espero que sejam só boas coisas aqui dentro desta agenda. Mr. Wonderful é uma marca espanhola que está cá em força e tem assim coisas em português super bonitas. Eu tenho adorado as agendas que vi, há maiores, há mais pequeninas, mas são todas super, super bonitas. Esta olhou para mim, olha para ela e pronto, encantámos-nos e aqui está ela. Amiga, vá lá. Só coisas boas, tá? É já uma favorita, porque agendas, eu adoro escrever, portanto eu tenho que ter sempre bloco de notas imensos em cima da secretária e uma agenda, for sure. Para terminar este vídeo de favoritos, não podia faltar chocolate. Eu sei que se calhar tem faltado noutros favoritos meus, mas ao contrário. Este chocolate em particular, que já entretanto mudaram a embalagem, isto compra-se um mini preço, ok? Chocolate de leite com arroz estufado. Com arroz estufado. Como é que se recusa uma coisa destas? Eu não sei. Mas eu adoro isto. Adoro. Eu sempre fui muito apreciadora de chocolates. Depois fui-me tornando assim um bocadinho mais seletiva. Passei a comer só assim este, aquele extra fino da Nestlé Simples de leite. E depois After Eights. After Eights. E Toffee Crispy, é aquela coisa, Toffee Crispy é aquela coisa que não me enjoa, mas este aqui, semanalmente, tem que haver ali na minha cozinha, tem que haver. Sem glúten, do mini preço, eu devoro isto em 3 tempos, mas pronto, isto é mesmo para que saibam que é um favorito a sério, ok? E merece destaque. E pronto, gente, não lembro assim de mais nada espetacular para vos mostrar. Ainda pensei em roupa ou calçado, mas tipo, eu usei quase sempre as mesmas coisas, é um facto. Mas não tenho aqui para vos mostrar, estão assim um bocadinho sujas. E os sapatos agora ultimamente ficam sempre lá fora à porta. Acho que no geral já mostrei aqui bastantes coisas. Foram estes os favoritos, que eu costumava fazer favoritos do momento, não é? Este ano fiz muito poucas vezes, se é que fiz alguma vez. Mas pronto, estão aqui os favoritos, resumidamente os favoritos deste ano, horribilis, que pronto, está no fim e é o que interessa. Espero que tenham gostado, um grande beijinho e até ao próximo vídeo, tchau! Aham. Agora vou ter que arrumar tudo, né?
Esqueci-me. Esqueci-me de dizer bom ano. Desejo-vos um ano incrível 2021. Ok? Que seja muito bom para toda a gente. Fico aqui a torcer pelo mundo. Estamos a precisar de paz. Muita paz.